E aí, galerinha, beleza? Aqui é o Dubai Games e, bom, galera, nesse vídeo aqui eu vou trazer um top 3 dos melhores jogos de lutas. Não só dessa geração, como na antiga. Vai ser um pouco mais focado em fliperama, beleza? Não vai ser contado como WWE 3, UFC 3, essas coisas. Vai ser mais focado em fliperama. Então, se não tem aquele jogo seu favorito, me desculpe, mas eu nunca joguei esse jogo. Ou talvez ele não é tão bom pra estar nessa lista. Lembrando aqui, se um jogo que você queria que estivesse em primeiro está em terceiro, me desculpe, velho. Isso aqui eu que escolhi, tá ligado? Eu fiz essa regra aí, então vai ser isso aí, galera. Vamos lá começar. Em terceiro lugar vai estar o KOF, né? Pra quem não sabe, é o The King of Fighters, tem muita gente chama de KOF, que é o Rei das Lutas, ou talvez não. Não sei. Bom, cara, esse jogo aí foi um dos primeiros que eu joguei no fliperama. Eu me lembro que eu tinha 6 anos, eu fui jogar esse jogo, mano. Tá ligado? Tipo, era muito bom, velho. Sabia cada sequência massa, que chamava de sequência. Não sei se na rua, sua rua aí, onde você mora, chama de sequência. Que é onde você dá vários combos, acertasse, o seu inimigo conseguisse se defender. O meu personagem favorito é o Yashiro. Que ele dá aquele power full muito foda, mano. Aquele soco lá que arranca mais da metade da life. E o Rugal e a Chris. Bom, galera, agora vamos para o próximo. Bom, o próximo, como vocês estão vendo, é o Mortal Kombat. Bom, o Mortal Kombat, né, é um jogo também que marcou muito. Muita gente achava que ele ia estar em primeiro, eu acho agora. Mas infelizmente eu tive que pôr ele primeiro. Em segundo, por algumas coisas que eu encontrei aqui no game, beleza? E também é a minha carisma que eu tenho pelo game. Cara, sem palavras para esses três jogos que estão aqui na lista. Mortal Kombat, ele também foi um dos primeiros, né? A lista aqui que eu tô botando já todos que foi um dos primeiros. Mortal Kombat, quando eu joguei esse jogo, eu me lembro que eu ia fliperama, essas coisas, e os cara velho chegava lá pra... Sempre em jogo de luta, sempre fui bom. E Mortal Kombat, lá aqui na rua, velho, eu ganhava uns cara velho, tá ligado? Tipo, ganhava e perdia a ficha dele e os cara falava, agora vaza, mano. Eu me lembro que eu apanhei demais, velho. Apanhei na rua e quando eu chegava dentro de casa eu apanhava porque minha mãe dizia, deixa ninguém dar de você, mano. Chegava lá na rua, os cara dizia, sai, eu dizia, sai não, velho. Os cara dava aquela cascudo da porra, mano, em mim. Tenso. Bom, e o próximo vídeo, o próximo vídeo não, o próximo jogo é o Street Fighter. Bom, Street Fighter, sem dúvida, é, como posso dizer, se foi uma base para esse Mortal Kombat e o KOF 2000. KOF, né? O KOF 2000, tanto faz qualquer jogo. Street Fighter revolucionou os games, véio. Não foi um dos primeiros a ter essa qualidade, mas foi o segundo. É, né, porque eu esqueci qual foi o primeiro game que lançou um gênero de luta igual aquele, só que não deu muito certo para o final. Bom, Street Fighter, velho, também foi um jogo. Eu não sou muito bom no Street Fighter, sou mais ou menos, porque tem cara muito viciado, mano, no Street Fighter, sabe? Eu não vou aqui tá falando sobre mecânica, essas coisas de games. Se você quiser, peça aí no comentário, peça aí nos comentários o que você quer que eu fale, sabe? Sobre, tipo, você gosta mais de Mortal Kombat, quer que eu fale? Eu faço um vídeo de 10 a 20 minutos falando sobre tudo do Mortal Kombat. Então é isso aí, galera. Eu quero mandar um abraço pra vocês aí, falou. Fui, até mais, nós.